Caja se viene para adentro, lo va a intentar desde fuera. ¡Qué golazo! ¡Gol, gol, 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 gol! De la que siempre aparece, de la que le gana siempre las estadísticas. Graham. Ótima noite pra você ligado na tela da EA Sports. O tempo tá bom e daqui a pouquinho a bola rola. Aqui quem fala é Gustavo Villani. Muito bem acompanhado, grande amigo Caio Ribeiro. E o prato do dia é um jogaço das finais do Champions. É Foxes contra Founders. Nas finais do Champions não tem jogo fácil. Venceram a última partida e vem jogando bem. Mas não dá pra chegar de salto alto. Na tela, a escalação do Foxes. Levi Yashin começa no gol. Varane vai jogar com Lúcio na defesa. Zidane aparece com Yaya Touré no meio campo. E tem Mbappé jogando com Eusébio, comandando o ataque. Vamos à escalação do Founders. No gol, Schmeichel. Lúcio entra com Josko Vardiol no miolo da zaga. Bala que vai ser titular hoje com Odegaard no meio. E Haaland fecha a escalação com Eric Cantona no ataque. Se levantar a cabeça dá pra tocar. Zidane. Defesaça do dinamarquês. Kylian Mbappé, que fase a dele, Caio, sensacional. É o artilheiro do clube e tá fazendo gol de tudo quanto é jeito. A expectativa hoje não podia ser melhor. Atento no lance, intercepta e mata o ataque. Mbappé tem espaço para partir pela lateral, pela beira do campo. Tem liberdade. Robertson. O Founders perde a bola. Olha o Cafu. Atenção, cruzamento para trás. Gol! Aberto o placar do jogo. Acabou com 0 do marcador. Jogada limpa na bola. Zidane. Vem direto. Golaço! Recuperam a posse da bola. Aparece a opção por ali. Pelé. Dá pra bater. Defendeu. Olha o rebote. Gol! Tá com moral. Faz o segundo no jogo.
Tá ficando feio, 3-0. John Barnes. Aparece bem para cortar o passe. Odegaard. Intervenção para salvar na área de defesa. Outro erro, entregou a rapadura, entregou a bola de novo. Tem bater para fazer. Schmeichel, defesaça do dinamarquês. Robertson. Robertson tem a bola. Ligado, corta o passe. Odegaard. Aparece bem Varane. Não deixa a bola passar, ele fica com o passe. Pela estatística aí, o Foxes teve vantagem na posse de bola. E tem conseguido transformar essa posse em gol. Se continuarem assim, eles têm tudo para ampliar a vantagem. E como agora, Caioba, tem que tomar cuidado para recuperar a posse de bola o quanto antes, amigo. Divide na própria área. Nas costas para correr. Rouba limpo sem pênalti na área de defesa. O primeiro tempo foi muito bom para eles. Time engrenado, azeitado, abrindo boa vantagem no placar, Caio. Se o ataque continuar assim, sem tirar o pé, a vantagem, que já é excelente, pode crescer ainda mais no segundo tempo. Tá difícil imaginar uma reação adversária. Cochilou, o cachimbo caiu. John Barnes. Agora pro Haaland. Gol! Nesse gol, ele chamou a responsabilidade e bagunçou a defesa. E aí a objetividade do Haaland fez a diferença. Concluiu logo de meia distância. Pegou na veia, direto pro fundo do gol. O placar mostra 3-1. Mbappé. Robertson. Odegaard. Desarma limpo na área. Tá aí o apito final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo. Você tá jogando pro lado direito, para com isso. Para a segunda etapa, que missão complicada para o Founders, tentando reverter isso aí, ó. Quero ver. Dá o bote, desarma. Dodô. Pelé. Passou de passagem. Bola cruzada no tumulto, quero ver. Fica com o goleiro, tinha gente esperando pelo rebote. Michael Ballack. Boa antecipação, mata o ataque. Rudi Güler. 10, nota 10 para ele. Ligado, cortou o passe. Vai ganhando o campo, desce, segue com a bola.
Recebe Rala. É pra fazer e diminuir. Para valorizar isso, mano. 3-2 no placar, a bola volta a rolar. Dodô. Antecipou bem, bom corte. Conduz bem já no campo inimigo. Pelé. Dá a bola para o Zidane. Salva o time. Que desvio. Lúcio. Odegaard. Atenção. Pode sair o contra-ataque. Voado, hein, deram uma bobeada. Perdem a bola no ataque. Zidane mandou. Boa bola. Chegou nas costas da defesa. Atenção. Defendeu. Cobrou na área. Saiu decidido no escanteio. Fica com a bola no chão. Haaland. John Barnes. Afasta a bola. Zidane. Jogada limpa na bola. Vai descendo para o ataque. Boa antecipação. Retomando a posse na área. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25, temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Eusébio corta o passe em profundidade, ia levar perigo. Josko Gvardiol toca no Kuit. Levantou, pode ser bom. Enfiada para fazer. Gol! Memora. Quem tem um quer mais, são dois. Dois de vantagem neste momento no placar. Aí o replay, Vilani. Começou com um toque primoroso por cima da marcação. E mesmo com marcação, ele conseguiu finalizar para fazer o gol. A EA Sports ao vivo informa, 30 passados, segundo tempo. Quit. Engatilhou para fazer. Boa, Yashin. Cara a cara, ele virou um monstro, virou um muro para fechar o gol. A defesa não acompanhou a jogada e ele teve que fazer tudo sozinho. Foi bem demais o goleirão. Zinedine Zidane. Theo Hernandez. Tentou cruzar para trás. Lúcio. Dodô. Palmas para ele. Se antecipe e corta o passe. Cafu com ela. Recebe Haller. Atenção, cruzamento para trás.
Falta pressão. Fogo no jogo. Eles correm atrás no final. O Fox vem avançando. Perde a bola. E o ataque morreu. Que espetáculo na arquibancada. A torcida inflamada não se contém. Festa do futebol. Segue a vitória. Nossa. Ih, rapaz, pegou feio. Já avança para o campo inimigo. A arbitragem confirma. Mais um minuto de jogo. É falta. Jogada dura. Jogadores pedem amarelo. Arbitragem encerra o jogo. Vitória jogando em casa. Foi aquele típico jogo decidido no detalhe. Guga, isso aparece nesse placar apertado.